Distribuição Grupo Paris Filmes. Versão brasileira, Estúdio Gávea, São Paulo. Gente de Portugal! Soldados e marujos da Revolução! Tudo o que resta da guarnição do rei os entregou ou foi morto. Assassinato. Revolução. O turbilhão de mudanças. Os nobres de Bragança dominaram Portugal durante séculos. Agora, com o rei Carlos morto, a república substitui a monarquia. Porém, mais que a mudança do governo, Portugal, um dos países mais católicos do mundo, ficou subjugado a uma corrente de perseguições. Os revolucionários vitoriosos encaravam a igreja como um inimigo. Havia apoiado o governo. Precisava pagar o seu preço. Um ato entre vários foi o de exilar a mais alta autoridade da igreja, o cardeal Pedro. Buscavam mudanças sociais, objetivos políticos, mas havia muito mais em jogo. O que eles não viam era o próprio papel num desígnio emergente, um mosaico que se revelava no desencadeamento de eventos aparentemente não relacionados. Eventos que muitos acreditavam ter profundo significado para o mundo em geral. Peças desse quebra-cabeças incluíam um mundo em guerra, Rasputin, seu poder sobrenatural, sua morte violenta, a execução de Nicolau II, czar da Rússia, o massacre da imperatriz e de sua filha, a revolução bolchevista, Lenin e sua ascensão ao poder, e a estranha e bela experiência de três crianças. Jovens pastores que cuidavam de seus rebanhos nas regiões montanhosas de Portugal no ano de 1917. Mais de 17 mil pessoas experimentaram o clímax da história das crianças. Em meio a essa multidão, há cinco pessoas que nos relataram o que viram. Cinco testemunhas de um milagre. O que de fato aconteceu na Cova da Iria em 1917? Examinaremos os eventos e suas implicações para nós, para a nossa época. Há um vínculo que pode ser seguido que une o passado ao presente e o presente ao nosso futuro, que explica por que milhões por todo o mundo se recordam de três crianças do pastoreio, por que milhões são levados a agir e a reagir à mensagem de Fátima. Nossa Senhora de Fátima. Não me parece que se possa descartar isso como uma ilusão, menos ainda como um embuste, uma farsa. Alguma coisa aconteceu lá. Então eles disseram que Nossa Senhora havia pedido a eles para continuar a ir ao local cada dia 13 de cada mês. Eu encaro esses acontecimentos milagrosos com muito ceticismo. Por outro lado, eu sei que tais milagres, por vezes, eles acontecem. Fomos juntos com quatro rapazes porque pensávamos que poderia ser uma coisa ruim. O que podíamos fazer? Poderia ser uma coisa ruim. Poderia ser uma coisa ruim, disseram. Havia muitos na igreja que estavam céticos. A igreja não estava forçando, não estava encorajando as pessoas a crer. Vieram por não acreditar no que tinham ouvido. E um evento dessa magnitude não é comum, especialmente em nossa época, quando há tanta descrença. Crença? Descrença. Três crianças haviam previsto um milagre público. E identificaram data, tempo e o local de um extraordinário evento a ocorrer. Relatos jornalísticos apareceram mundialmente. Referiam-se ao milagre do sol. Muitos expressavam enormes dúvidas. Havia ceticismo no que dizia respeito ao sol dançante, as profecias, o segredo, a mensagem de Fátima. No passado, as revelações eram amplamente aceitas como uma fonte de conhecimento.
Por que não hoje, na era da ciência, uma era influenciada pela tecnologia e pelo humanismo? Dr. Paul Kurtz nos responde. Acho que o que é muito importante na atual perda de espiritualidade é o desenvolvimento de uma renascença. Primeiro, com o abandono das morais. Em segundo lugar, o desenvolvimento da ciência moderna. Com a ciência moderna, enfatiza-se fortemente um ponto da razão e da evidência, no sentido de que o homem pode controlar seu próprio destino, como se o mundo inteiro fosse o próprio tema, mas com o homem como a sua preocupação central, e não Deus. Sabe, todas essas invenções de que tanto nos orgulhamos ocorreram durante minha existência. Lembro-me do mundo quando não havia eletricidade, telefone ou estradas asfaltadas, automóveis, nada dessas coisas. Nessas imagens de progresso, vemos o homem como inventor, construtor, sonhador. Mas em 1914, muitos julgaram que todos os problemas seriam resolvidos. Só o bem poderia resultar da aplicação do conhecimento científico. Soluções acondicionadas em um pacote com uma etiqueta: progresso. Dessa caixa sai o fantasma da Primeira Guerra Mundial. É o verão de 1916, verão de Verdun, repleto de trevas. Há intenso sofrimento nos dois lados. 2.250.000 baixas na frente ocidental. Aparentemente, nenhum lugar no mundo estaria mais distante da destruição e do horror da guerra do que a Serra dos Arimantos, em Portugal, onde lavradores e pastores encaravam o conflito como pouco mais que um rumor distante. Fátima, 1917. Para três crianças, cuidando de seu rebanho, é a melhor das épocas. A Warner os retratou à maneira de Hollywood, em um filme de longa-metragem apresentado em 1952. Aqui apresentamos as verdadeiras crianças. Lúcia dos Santos, com 10 anos. Sua prima Jacinta Marto, 7 anos. E o irmão de Jacinta, com 9 anos, Francisco. Eles saíam pelo alçapão quando a família estava fora e se escondiam sobre nós. Eles ficavam lá e ninguém sabia. Os três se escondiam durante horas, sempre brincando, correndo, saltando, se escondendo debaixo das escadas. Sim, eram como todas as crianças. Se escondendo, brincando, sempre brincando juntos. Aquele inverno, exércitos poderosos se enfrentavam aos elementos. A guerra nas trincheiras continuava. A matança continuava. Três crianças do pastoreio, que não sabiam ler nem escrever, vivendo numa pequena aldeia a 30 quilômetros de Lisboa, poderiam ter um conhecimento limitado sobre essa grande guerra. Mas para melhor compreender o que aconteceu a elas em 1917, precisamos examinar eventos históricos dos quais não deveriam ter a mínima noção. Eventos se desenrolando a milhares de quilômetros na Rússia. É o país de maior território governado durante séculos por uma arrogante autocracia, dominado pelo bizarro em nome de Deus. Para estes últimos dos servos europeus a serem libertados, a vida era dura, repleta de injustiça. A propriedade da terra era um tema crucial. Nas cidades, a vida em turbilhão, conduzida pela Revolução Industrial. Havia novos perigos, novos temores, sob velhas tiranias. Na virada do século, havia distúrbios generalizados gerados pela amargura, pela desesperança. O padre Jorge Gapon organizou a Sociedade de Trabalhadores. Eles buscavam apresentar uma petição pacata para o trabalhador. E num domingo, em janeiro de 1905, marcharam para o Palácio de Inverno de São Petersburgo. Marchavam cantando Deus salve o Czar. As tropas do imperador dispararam contra a multidão. Centenas de pessoas foram dizimadas. Foi um domingo sangrento. Retratos do Czar e as cruzes que carregavam caíram com elas. Outono 1905. Em seguida, uma greve geral na cidade, um assustado Nicolau II concorda com a formação de um conselho legislativo. Teria um poder limitado na configuração geral. O povo veria poucas mudanças em sua vida.
Nos últimos anos de seu domínio, especialmente pouco antes da Primeira Guerra Mundial, seus conselheiros se tornaram cada vez mais sob o controle de Rasputin, o assim chamado monge, que foi a pior influência sobre Nicolau e a esposa. Ainda mais que ela se preocupava mais que qualquer coisa com a sobrevivência do filho, que era hemofílico. E ela acreditava que Rasputin era o único que poderia curá-lo para que superasse suas hemorragias. Então, consequentemente, o fato é que o governo se tornou cada vez mais sob o controle de Rasputin. Todos sabiam, fora da família do Czar, que ele era um homem maligno. Não havia qualquer indício de que Rasputin tivesse qualquer escrúpulo. E havia evidência de que ele estivera envolvido, mesmo quando ainda jovem, em vários cultos e ritos satânicos. Há evidência substancial de que, quase no fim da vida, ele procurava exercer poder sobrenatural de origem satânica. Ele é o caso mais claro de que tem o conhecimento na história em que um homem que desempenha um papel histórico de destaque num momento crítico da história, há dados concretos que indicam que ele procurava exercer um poder originado do inferno. Em 1914, a Rússia se envolve na Primeira Guerra Mundial, pobremente treinada, pobremente armada. E no primeiro ano de luta, 2 milhões de russos são mortos, feridos ou capturados. Toda a grande guerra do século XIX em diante levou a uma crise nesse império essencialmente estático, agrário e militarizado. E a Primeira Guerra Mundial, tendo sido a mais destrutiva psicologicamente, assim como fisicamente destroçadora, guerra dos tempos modernos sob vários aspectos, ela atingiu o Império Russo como um furacão, do qual ele jamais conseguiu se recuperar. Rasputin, com o seu aconselhamento ao governo, provou ser desastroso. E enquanto viveu, com seu poder sobre a imperatriz e, consequentemente, sobre a nação, foi completo. Estadistas russos e mesmo alguns membros da família real, convictos de que o destino da nação estava em jogo, buscaram a sua morte. Rasputin é atraído à casa do príncipe Yusov, onde é envenenado, baleado, espancado e finalmente afogado. Março 1917. A Santa Mãe Rússia, desiludida com derrotas militares e sem poder atender às necessidades básicas de seu povo, presencia a fome, revolta por alimentos, a rebelião. O domínio czarista não é deposto. Desmorona. Em 6 meses, uma profecia de Rasputin se cumprirá, com a morte da família real. Os bolcheviques executarão Nicolau, Alexandra e seus filhos. Um governo democrático provisório prepara-se para uma eleição. Sob uma nova liberdade, revolucionários, inimigos do antigo regime imperial, retornam à Rússia. Os maiores revolucionários voltaram do exterior. Stalin e Molotov estavam na Sibéria. Lenin estava em Zurich, na Suíça. Os bolchevistas constituíam um dos menores partidos dentro da ampla coalizão de partidos revolucionários, mas aproveitaram-se da liberdade. Lenin voltou em abril de 1917, no assim chamado trem lacrado, como definido um dia por Churchill. Lenin é fundamental para que se compreenda a Revolução Russa. Não poderia ter acontecido sem ele. Todos os demais e as situações que tornaram possível a Revolução ou que abriram caminho para ela, nenhum deles teria resultado na Revolução, na minha opinião, não fosse pela presença de Lenin. A presença de Lenin foi fundamental para que se destruísse a ideia do sistema que até então existira na Rússia. Ele conseguiu o seu objetivo criando um novo sistema que sobreviveu muito tempo. A Revolução Russa de 1917 é o acontecimento mais importante na história deste século, tal como a aparição de Nossa Senhora de Fátima, que ocorreu na mesma época, o que podemos descrever como o mais importante acontecimento religioso, e as duas coisas são interrelacionadas. Em 1917, Portugal se envolveu na guerra. Mas nas diversas e pequeninas aldeias portuguesas, assuntos ligados ao conflito e à ascensão do marxismo na Rússia eram pouco conhecidos ou debatidos. Certamente que não na aldeia das crianças. Melhor conhecida como uma revolução que atingiu suas próprias vidas desde o assassinato do rei Carlos.
Em 1910, houve uma mudança no regime sob a liderança dos maçons. A igreja ficou sob ataque. O novo governo prometeu que em duas gerações terminariam com a religião e com a fé em Portugal. Esse foi o início da perseguição da igreja. Em Lisboa e em outras cidades, as liberdades da igreja cessaram. Centenas de padres e freiras foram presos ou exilados. Aqueles que permaneceram ficaram proibidos de usar seus hábitos. A missa tradicional católica de casamento não mais se permitiu. Os casamentos eram autorizados por contrato civil apenas. Os grandes mosteiros e abadias são convertidos em alojamentos e prédios governamentais. Nas cidades, as autoridades religiosas experimentam um reinado de terror. Na longínqua aldeia de Fátima, as condições são menos severas. Eles têm um sacerdote, o padre Ferreira. 13 de maio de 1917. Na depressão gramada entre as colinas nos arrabaldes da aldeia, Lúcia dos Santos, de 10 anos, e seus primos, Jacinta e Francisco, veem pela primeira vez Nossa Senhora de Fátima. Lúcia é hoje a única testemunha viva. As crianças passaram por inúmeros interrogatórios. Para uma descrição gráfica do que ocorreu, baseamos-nos nas transcrições e nas memórias de Lúcia escritas em 1935. Deparamos com uma bela moça, com cerca de 16 anos, toda vestida de branco. Estava rodeada por uma brilhante radiação. Paramos a cerca de 1,5 metros de onde ela estava, sobre um pequeno monte verde. Ela falou: "Não tenham medo." Perguntei de onde ela vinha. "Eu sou do céu", ela respondeu. "Eu vim pedir a vocês que venham aqui durante 6 meses sucessivos, no 13º dia, à mesma hora. Então, direi quem sou e o que desejo." A bela moça então perguntou se as crianças aceitariam certas oferendas dos crentes e oferecê-los por sua vez a Deus, de modo que os pecadores se converteriam. Lúcia respondeu: "Sim, assim faremos." Foi-lhes pedido que rezassem um rosário todos os dias, pedindo paz para o mundo e o fim da guerra. Ela então começou a ascender serenamente, subindo para o oriente, e desapareceu na imensidão do espaço. Francisco viu a aparição, mas não conseguiu ouvir o que foi dito. Jacinta viu e ouviu tudo, mas é a Lúcia, só ela, a quem a moça fala. E é Lúcia que diz aos primos para não contar a ninguém o que aconteceu. Jacinta, de 7 anos de idade, não conseguindo conter sua felicidade, conta a seus pais. Eles ficaram intrigados, mas sabem que seus jovens filhos não mentem. Quando a história chega aos pais de Lúcia, a reação é bem diferente. Da parte da mãe de Lúcia, que é católica, há uma total descrença. Depois, palavras duras e ameaças para persuadir a criança a não prosseguir com a história. Muito embora a zanca de sua mãe e até surras, embora a zombaria e o abuso de outros na cidade, Lúcia e os primos esperam com grande ansiedade pelo dia 13 de junho, para então tornar a ver a Senhora de Fátima, a senhora que se constataria ser a Virgem Maria. O dia festivo de Santo Antônio, 13 de junho. A atmosfera festiva do feriado, ansiosamente esperada por todas as crianças da aldeia. Mas Lúcia, Jacinta e Francisco não se deixam distrair. Voltam à cova, como a senhora pedira. A notícia da aparição se espalhou. Há mais de 50 estranhos presentes. Os pais das crianças não estão entre eles. Estivemos lá, 5 jovens. Para proteger a nossa prima Lúcia, para proteger as crianças. Dizia-se que ia haver encrenca. Tinham acabado de rezar o rosário quando chegamos lá. Quando nos sentamos, as crianças apontavam. Foi de lá que veio o relâmpago quando viemos antes. E logo depois o relâmpago veio mesmo, um relâmpago vivo. E eles disseram: "Ajoelhem-se em frente à Nossa Senhora e ergam as mãos." Nós lá estávamos como que um pedaço de madeira, temerosos de que algo ruim fosse acontecer.
Lúcia, Jacinta e Francisco ajoelhavam-se diante de Nossa Senhora. Lúcia perguntou: o que quer hoje? Lúcia disse: ajoelhem-se, pois aí vem Nossa Senhora. E Lúcia, Jacinta e Francisco se ajoelharam. Algumas pessoas pensaram que fosse um truque. Pensaram que fosse alguma coisa sobre o fim da guerra. Nenhuma outra pessoa viu a Senhora de Fátima. Mas as crianças disseram que ela apareceu do mesmo modo e no mesmo lugar, sobre um pequeno monte verde. Como antes, Lúcia falou livremente com a bela senhora e pediu que os levasse para o céu com ela. Sim, Jacinto e Francisco, eu logo levarei. Mas você deve ficar por aqui algum tempo mais. Jesus quer que você seja minha porta-voz, que me faça reconhecer e amar. Eu quero que venham no dia 13 do mês que vem, que rezem o rosário todos os dias e que aprendam a ler. Mais tarde, eu lhes direi o que eu desejo. As crianças são interrogadas pelo padre da paróquia. Padre Ferreira diz que estão dizendo a verdade sobre o que acreditam ter visto. O padre fica profundamente preocupado. Diz a todos que pode ser um truque do diabo. Aterrorizada, Lúcia resolve não voltar ao local no dia 13 de julho. A ofensiva total desfechada pelos aliados. Julho 1917. Os ingleses atacam durante 3 meses de pesadelo. Seu objetivo, o submarino Penske, na costa belga, a 65 quilômetros. Paul Nash capta o horror. O mal e seus demônios são os senhores deste mundo. Não há vestígio da mão de Deus em qualquer parte. A chuva cai torrencial. O bombardeio continua aniquilando, ferindo, enlouquecendo. Caem sobre as covas que se expandem em uma grande sepultura. É indescritível. Ínfimo. Sem esperança. Meio-dia do dia 13 de julho. Os devotos e os curiosos se agrupam no local. Esperam para ver o que acontecerá. E, embora seus temores, no último minuto, Lúcia resolve se reunir a seus primos. A minha irmã e a minha tia estavam lá com Lúcia. Havia muita gente por trás dos muros, das pedras, onde hoje encontramos a basílica. Podíamos ver apenas as cabeças, olhando e observando. E quando descíamos a estrada, um homem me disse: ei, jovem, por que você vai lá? Não acha que pode ser algum castigo mandado por Deus? Ficamos parados lá, rígidos. E depois pensei: a minha irmã e a minha tia estão lá. Se elas foram, todos devem ir juntos. A mensagem desse dia da Senhora de Fátima é a mais séria de todas. Uma profecia. Um aviso que guarda profundo significado para o mundo hoje. Lúcia pede à senhora um milagre para que todos acreditem na mensagem. A resposta? Em outubro, eu realizarei o milagre. O que aconteceu a seguir seria mais do que poderiam suportar. Não fosse pelo fato de que lhes fora dito que todos os três iriam para o céu. Pois as crianças tiveram então uma visão momentânea do inferno, seguida por esta profecia. A guerra vai terminar, mas como há pessoas que não temem a Deus, haverá outra guerra durante o papado de Pio XI. Quando virem uma noite iluminada por uma luz desconhecida, saibam que esse será o grande sinal que Deus lhes dará. Que Ele está prestes a punir o mundo por seus crimes, por meio de guerra, sofrimento e perseguições da Igreja e do Espírito Santo. A profecia continua. Se as pessoas não pararem de ofender a Deus, a Rússia espalhará seus erros pelo mundo. Os bons serão martirizados, várias nações aniquiladas. Mas haverá no fim um certo período de paz que será recebido pelo mundo. Então receberão um segredo revelado apenas ao Papa. As crianças informaram em Fátima que Maria tinha...
pedido preces pela conversão da Rússia, que ela previra que, eventualmente, a Rússia se converteria, que a Rússia espalharia muitos erros pelo mundo antes da sua conversão, antes da conversão, e que haveria a destruição de nações como parte desse processo. Portugueses educados e com cultura ficaram atônitos com a inclusão da Rússia no relato das crianças. Rússia, incapaz de alimentar seu próprio povo e ter sossego econômico, terceira no mundo em analfabetismo, no limiar de uma revolução, a Rússia, pouco provável de se tornar um assunto mundial como um super-estado. No concernente a um ponto de vista histórico, porque a Revolução Bolchevista ainda não havia acontecido quando a aparição de Fátima ocorreu, ainda seriam 2 meses para frente. E mesmo que houvesse ocorrido, é pouco provável que 3 crianças camponesas em Portugal teriam compreendido o que isso envolvia. Ostensivamente, em 1917, a Rússia ainda era uma nação muito religiosa, pertencia à Igreja Ortodoxa Russa, era muito religiosa, uma das mais religiosas do mundo. Então é bastante interessante que colocassem a Rússia no papel de disseminadora de ideias falsas e falassem de uma necessidade de conversão da Rússia, o que não era exatamente o que o povo pensava em 1917. Após a visita, as crianças repetiram a promessa da Virgem Maria. Um milagre aconteceria no dia 13 de outubro. Mas como os outros, mesmo aqueles que estavam presentes, reagiram a essas palavras? Muitos consideraram o relato das crianças uma obra de ficção, inaceitável, inacreditável. As crianças buscavam meios de sacrifício para obter a conversão de pecadores, para salvá-los do inferno que haviam visto. Seus alimentos, elas davam a crianças mais pobres. Quando sedentas, não bebiam água. De novo, cada criança é questionada pelo padre Ferreira. Dessa vez, o sacerdote, o pastor, guardou silêncio. Cova da Iria, 13 de agosto de 1917. 6.000 pessoas se reúnem para a aguardada visita, mas o governo antirreligioso, cada vez mais preocupado com o correr dos acontecimentos e a multidão crescente, resolve agir. Um administrador distrital, Arthur de Oliveira Santos, incapaz de convencer as crianças a mudar suas histórias, a sequestra. Na Cova da Iria, não há aparição. Peregrinos amargurados, decepcionados, voltam às suas casas, para alguns numa distância de muitos quilômetros. Na cidade de Orém, a capital do distrito, as 3 crianças estão aprisionadas, ameaçadas por tortura e morte se não admitirem que as aparições são um embuste. Sua história não muda. Não vou mentir. Na manhã seguinte, mais um interrogatório. Se realmente existisse uma bela senhora de Fátima, ordena Santos, contem o segredo que ela revelou. Com 7, 8 e 10 anos de idade, 3 crianças confrontadas por esse enfurecido símbolo da autoridade, mantêm-se firmes. Jacinta é retirada da sala. Contam a Lúcia e a Francisco que ela está sendo fervida em óleo. Santos exige que confessem. Embora aterrorizado, sua história não muda. Então, Francisco é levado. Embora com a certeza de que seus amados primos haviam sido conduzidos à morte, Lúcia não diz a Santos o que ele deseja ouvir. Levada da sala, apreensiva, temerosa, ela se surpreende ao ouvir o que menos esperava. Seus primos com vida. Embora sejam crianças, os 3 são colocados numa cela com outros prisioneiros. 15 de agosto. Seus aprisionadores os soltam para amigos e familiares. 4 dias depois, Lúcia, Francisco e o irmão dele, João Marto, estão na cidade próxima de Valinhos, com o rebanho. Falamos com João Marto. Jacinta, minha irmã, estivera na cadeia e estava com piolhos na cabeça. E a minha mãe cuidava dela. A razão dela ficar em casa e não com os outros. Lúcia viu algo se mover nos céus. Era a Nossa Senhora que se aproximava. Lúcia pediu que eu levasse Jacinta depressa. Ela insistiu, dizia, não é bom ter a Virgem sem todos nós. Eu fui, disse a Jacinta. Lúcia disse que você deveria ir lá para Valinhas ficar com ela.
Eles disseram que haviam visto Nossa Senhora, mas eu não tinha visto nada. Eles disseram que Nossa Senhora havia aparecido. E Jacinta pegou um pequeno pedaço de cipó para levar para casa. Quando ela chegou à casa de Lúcia, disse a mãe de Lúcia: tia, nós vimos a Nossa Senhora em Valinhos. Ela não quis acreditar, mas cheirou o pequeno pedaço de cipó e sentiu um odor maravilhoso. Jacinta começou a correr para a nossa casa, para esta casa. O nosso pai estava sentado perto da lareira. Ele perguntou o que era. E ela disse: isso estava nos pés da Nossa Senhora. Ela colocou um aqui e o outro aqui. Em Valinhos, a senhora diz às crianças que não tenham medo. Ela promete voltar à cova da Iria. Lúcia pergunta sobre as moedas deixadas no local. O que deveria ser feito do dinheiro? A resposta é para a capela que o povo construirá. Alvorecer 13 de setembro. Ansiosamente esperam a hora da visita. Milhares de peregrinos de toda a parte de Portugal e da Espanha estão na cova da Iria. A estrada principal está tão repleta que as pessoas acham quase impossível se mexer. A mais curta das visitas acontece. Pouco antes de Lúcia falar, parece a testemunhas que a parte superior do arbusto verde se dobra e se curva, como com um peso em cima. Eu estava lá quando ocorreu a aparição, na cova da Iria, em setembro de 1917. Mas eu não falei com os visionários, pois ainda tinha dúvidas quanto às aparições. E o padre procurava nos afastar daquele lugar. Dizia que era algo inventado pelo diabo para destruir a igreja. A ofensiva das tropas, a campanha na lama em Flandres em 1917, é muito significativa para a compreensão dos acontecimentos daquele ano e as aparições de Nossa Senhora em Fátima. Porque, de certa forma, este era o clímax do mal, do horror, das ações militares na Primeira Guerra Mundial. 13 de outubro de 1917. Chove torrencialmente à noite. A mesma tempestade que atormentava e molhava os soldados que lutavam e morriam em Flandres cai sobre aqueles que se reúnem na cova da Iria. Mais de 70 mil pessoas se reuniram, de tudo quanto é lugar. Algumas esperando presenciar o prometido milagre. Outras querendo apenas presenciar uma demonstração do sobrenatural medieval. Os jornais mais importantes e influentes no país vinham publicando matérias por semanas concernentes às ocorrências em Fátima. A cidade se tornara o alvo principal da imprensa anticatólica, o motivo para piadas, o tema de colunas de sátira. Avelino da Almeida, um cético declarado relativamente às aparições, testemunha a ocasião. Ele é diretor editorial de O Século, o maior jornal de Lisboa. Sua matéria é publicada na primeira página. Um espetáculo sem igual. Seria inacreditável para mim se não tivesse testemunhado. Pode-se ver a multidão voltar-se para o sol, que se revela livre de nuvens em pleno meio-dia. A grande estrela do dia como que se torna prateada e que torna possível olhar para ela diretamente sem o menor desconforto. Poderia ser um eclipse, mas agora transforma-se colossalmente. E ouvimos espectadores gritando: milagre, milagre, maravilha, maravilha. Diante da multidão atônita, o sol estremece em movimentos bruscos, coisa sem precedente em todas as leis cósmicas. O sol dançou. Dizemos, Lúcia, se for verdade que pode ver Nossa Senhora, por que não lhe pede que realize algum milagre para que todos o vejam? Lúcia respondeu: Nossa Senhora disse que no dia 13 de outubro acontecerá uma coisa que todos presenciarão. A minha mãe sempre argumentou, dizendo que Nossa Senhora não podia fazer milagres para que todos vissem. Ela realizava milagres, mas não para todos verem. Mas quando ela viu o milagre do sol, ela pôde acreditar. Eu vi, a minha irmã também.
E a minha mãe gritou: eis o milagre prometido por Nossa Senhora, no sol, para que todos vejam. Chovia levemente quando Lúcia falou: fechem suas sombrinhas, pois Nossa Senhora vai aparecer. Parecia que o sol estava se despedindo do céu, descendo como um raio, cantando e girando, descendo. E só parou quando estava quase no chão. Então minha mãe acreditou. Estavam todos atônitos. E choveu tanto. O tempo estava como hoje. Depois, o sol saiu. E depois do meio-dia, o sol ficou piscando e piscando. Todos estavam assustados. Meu Deus, todos estávamos assustados. E surgiram as cores, como num arco-íris, perto do sopé do morro. Pensávamos que íamos morrer, mas graças a Deus ninguém morreu. E vimos uma sombra. E era brilhante como um relâmpago, relâmpago como um raio. Durante o milagre, todos se ajoelharam, com aquele tempo e tudo. Todos se ajoelharam, gritavam, pedindo piedade e dizendo: milagre, milagre. Era Nossa Senhora. Um milagre para que todos vissem e acreditassem. Depois do milagre, os campos ficaram secos, totalmente secos. Como confirmado por aqueles presentes e por relatos jornalísticos, o fenômeno durou aproximadamente 12 minutos. O sol zigue-zagueando no céu, refletindo cores brilhantes e multifacetadas nos rostos, nas árvores, na terra. E chegando ao clímax com o sol mergulhando na direção dos milhares reunidos na cova. Muitos acharam que chegara o fim do mundo. O sol então voltou para sua posição original no céu. Contudo, ainda um outro acontecimento. Todos aqueles que ficaram encharcados pela chuva estavam secos, tanto o solo quanto as pessoas. Teorias de hipnose em massa de autossugestão foram descartadas. Quando foi descoberto que muitas testemunhas confiáveis a uma grande distância da cova haviam visto o fenômeno solar, entre elas o poeta Afonso Lopes Vieira, viu tudo de sua casa em São Pedro, a 40 quilômetros de Fátima. Transcrições e interrogatórios revelaram que três crianças viram Jesus, que abençoou a multidão. Foi nesse dia, 13 de outubro de 1917, que a Bela Senhora revelou-se dizendo: sou a Senhora do Rosário. As três crianças do pastoreio, o que lhes reservava o futuro? Durante a aparição em junho, a senhora dissera que Jacinta e seu irmão Francisco logo estariam com ela no céu. Mas que Lúcia viveria mais. Que Jesus queria que Lúcia ficasse neste mundo. Em 28 meses, irmão e irmã Francisco e Jacinta estariam mortos. E Lúcia sobreviveu à morte dos primos. Ela ficou feliz em atender aos pais, seguindo sugestão do bispo José da Silva, que ela, com a idade de 14 anos, entrasse na escola Doroteia de Irmãs, na cidade do Porto. Mais tarde, com uma irmã Lúcia, do Coração Imaculado, ela entra para um convento enclausurado. 7 de novembro de 1917, 2 da manhã. Os bolchevistas se apossam da ferrovia e dos telégrafos. Ao amanhecer, a situação permanecia a mesma. Às 8 da manhã, os bolchevistas sabem que venceram. Obviamente as profecias se realizavam, pois o comunismo alastra seus erros por todo o mundo. E quando eu digo comunismo, refiro-me a uma filosofia basicamente materialista e antirreligiosa. É basicamente o que o comunismo é, sob a fachada de reformas sociais. Como cristã apaixonada por justiça social, onde quer que possa estabelecê-la,
Mas decididamente não, sob essa falsa fachada. Em 1917, a senhora de Fátima disse às três crianças que ela retornaria para falar mais a Lúcia no tocante a dois pedidos. O primeiro, que a Santa Comunhão fosse recebida no primeiro sábado de 5 meses sucessivos, oferecida como reparação. Reparação essa que aconteceu em 10 de dezembro de 1925. O segundo pedido, o sacramento da Rússia pelo Papa. Em 1929, no dia 25 de junho, a Santíssima Trindade e a Virgem Maria apareceram para a irmã Lúcia na capela do convento. Nossa Senhora disse que chegara o momento de pedir ao Santo Papa o sacramento da Rússia ao Imaculado Coração de Maria, com todos os bispos do mundo, de modo a alcançar a paz mundial. Papas subsequentes realizaram esse sacramento, esse envolvimento da Rússia com Deus pela Virgem Maria, sob diversas formas. Em 1932, após 15 anos de investigação eclesiástica, o bispo de Fátima em Roma declarou o milagre de Fátima como uma mensagem digna de crença. Nossa Senhora disse que a guerra ia terminar, mas se o mundo não melhorasse, não vivesse seguindo princípios religiosos, haveria mais uma guerra ainda pior durante o papado de Pio XI. Haveria um sinal, uma noite iluminada por uma luz desconhecida. E através desse grande sinal, Lúcia saberia que Deus puniria o mundo por seus crimes através de uma outra e ainda maior guerra mundial. 25 de janeiro de 1938 é a noite iluminada por uma luz desconhecida. Jornais destacaram um evento na Alemanha, Suíça, Espanha, na Hungria, Noruega, Itália, Grécia e nos Estados Unidos. Na Europa, o céu ficou como uma fornalha, queimando com um fogo rubro, visto do Mar do Norte ao Adriático. Das 9 da noite às 2 da manhã, Lúcia, vendo tudo de uma janela do seu convento, a reconhece como sinal. 47 dias após a grande luz, domingo, 13 de março, Hitler invade a Áustria. É o Anschluss, que viria a ser o início da Segunda Guerra Mundial. A desumanidade do homem para com seu semelhante nunca fora tão patente. Uma estimativa de 40 milhões de baixas. Um brutal excesso. Aqui, 70 mil homens, mulheres e crianças são mortos ou feridos num instante. Hiroshima cai sob a bomba atômica. Quando o Solzhenitsyn chegou ao Ocidente, era uma personalidade sofrida. Disse imediatamente: o que há de errado com as pessoas no Ocidente é que elas perderam seu senso do bem e do mal. E é verdade que, sem nossa constatação do bem e do mal, é impossível para nós viver com qualquer coerência. Dois superpoderes emergiram da Segunda Guerra. Os Estados Unidos e a Rússia emergiram para se envolver numa guerra fria. Uma batalha ideológica entre democracia e comunismo. 1950, Coreia. Os desabrigados. Os refugiados. Os mortos. 1960, Vietnã. Os desabrigados. Os refugiados. Os mortos. Se derem atenção ao que pedi, a Rússia se converterá. Caso contrário, continuará a espalhar seus erros, causando guerras. Onde esta irmã está rezando, na capela do convento da irmã Lúcia, em Portugal, há uma imagem de Maria. A irmã Lúcia trabalhou com o escultor durante 6 meses e diz que é a fisionomia dela, a melhor que já viu. Nos muros do convento, os passantes são relembrados dos ataques nos dias atuais dos comunistas à igreja. Esse grafite diz: a religião é o ópio do povo.
O segredo de Fátima, passado às três crianças pela Virgem Maria em 1917, tem sido o tema de infinita, contínua especulação. Em 1942, os escritos da irmã Lúcia, incluindo o segredo num envelope separado, foram enviados ao bispo de Leiria. Em 1957, os escritos foram enviados a Roma. O Papa João XXIII abriu o envelope, verificou seu conteúdo e o manteve em segredo. O Papa seguinte recebeu a carta contendo o segredo. E o cardeal, por certo, que o leu, pois ele foi mencionado a mim durante uma conferência. Disseram-me que o cardeal Ottobiani o havia lido. O Papa o mostrara a ele. Vão ser publicados apenas quando o Papa assim o quiser. Em diversas partes do mundo, em diferentes nações... Em muitas partes do mundo, em diferentes países, várias versões do segredo de Fátima apareceram. Eu frequentemente vejo histórias e artigos publicados em jornais e revistas concernentes ao segredo. São escritos como se o segredo fosse conhecido pelo autor. Havia tantas versões que resolvi entrar em contato com a própria irmã Lúcia. Porque as histórias descrevem acontecimentos apocalípticos. Desgraças que cairão sobre a humanidade, nações que desaparecerão, incluindo descrições de situações políticas verdadeiras pelas quais passamos. Eu senti que era meu dever, como bispo atual de Fátima, como alguém responsável pela autenticidade da mensagem. Era o meu dever esclarecer isso. Entrei em contato com a irmã. Ela disse que nada disso fora mencionado nas comunicações sobrenaturais que ela recebera. De qualquer modo, sabemos que a mensagem de Fátima é suficiente para mudar a nossa vida. A mensagem de Fátima é suficiente. Ela nos impele a prosseguir com a nossa contribuição para a salvação da nossa sociedade. E é isso que é importante. O reverendo Dr. Manuel Formigão, autoridade católica de Lisboa, profissional do seminário de Santarém, interrogou as crianças. Ele as viu separadamente e fez a mesma pergunta. A multidão, o povo... Ficaria triste se soubesse o segredo? De cada criança, a mesma resposta. Sim, ficaria. A uma pergunta semelhante feita por peregrinos em 1917, Lúcia disse apenas, boa para alguns, para outros, ruim. A transformação da cova da Iria no retiro espiritual visto aqui testemunha a crença. A fé de milhões de pessoas por todo o mundo. Esta é a Basílica. Fátima continua a ser o local de muitos milagres físicos. Contudo, as conversões espirituais predominam. Recebemos 3 milhões de peregrinos a cada ano. Eu gostaria que Fátima se tornasse o santuário dos peregrinos e o caminho para conduzi-los a Deus. Para Jacinta e Francisco, procedimentos de beatificação e canonização são efetuados. Primeiro, na história da Igreja para crianças que se tornaram mártires. Uma das profecias fala do Papa, que sofreu muito. O Papa é ferido, mas a tentativa de matá-lo fracassou e o pistoleiro é capturado. As autoridades italianas recebem ordem de investigar a conexão do assassino fracassado com comunistas do leste da Europa. Local? Praça de São Pedro. Data? 13 de maio de 1981. O aniversário da primeira aparição da Virgem Maria em Fátima. Um ano depois, 13 de maio de 1982, o Papa João Paulo II, convencido de que a Mãe Sagrada lhe preservara a vida naquele dia fatídico, vai em peregrinação à Cova da Iria em Fátima, onde faz seus agradecimentos à Nossa Senhora do Rosário. Santa Mãe de Deus, estou aqui hoje, reunido a todos os pastores da Igreja. Nós confiamos e vos dedicamos os indivíduos e nações que especialmente precisam ser protegidos. Senhora, que tende o conhecimento de mãe de toda a luta entre o bem e o mal,
aceitai esta prece. Recorremos à vossa proteção. Aceitai as nossas preces. Da guerra nuclear, de qualquer tipo de guerra, livrai-nos. E do não cumprimento dos mandamentos de Deus, livrai-nos. Que o amor piedoso ponha um fim ao mal. A irmã Lúcia está presente. Ela partira de Fátima como uma menina de 14 anos. Agora, 62 anos depois, ela volta para ver a incrível mudança que ocorreu em sua aldeia. Ela se enche de alegria por estar presente com o Papa e com mais de 1,5 milhão de pessoas de virtualmente todas as nações do mundo. À luz da ameaça de destruição nuclear, a ausência de paz no mundo em virtualmente cada lugar, Fátima emerge tanto quanto um aviso sóbrio, como uma mensagem de esperança, um plano, uma direção. Não apenas para os militares pela paz política, mas uma direção a como encontrar a paz em nível pessoal. Estatísticas confirmam uma ascensão sem precedentes no uso de drogas, em abortos e em crimes, abuso a crianças, alcoolismo, doenças mentais e imoralidade. Durante a aparição em Fátima, em 13 de julho, a Virgem Maria ofereceu 3 meios como a solução final para problemas da vida cotidiana. A solução para necessidades individuais: preces diárias, fazer sacrifícios, rezar o rosário. Se homens insensatos persistem em buscar a satisfação através do poder... O pecado está mais difícil de combater... Através do dinheiro. É verdade que conceitos como pecado e inferno se tornarão bem impopulares. Pela excitação erótica. Nossa sociedade publicamente concluirá que Deus não existe. Pela condescendência com as drogas, buscando a morte sem que se dê à vida um objetivo. Vão se destruir e ao seu modo de vida. E esse será o modo de Deus indicar... Que tal modo de encarar a vida, que tal modo de vida não é viável? Sob isso tudo, eu creio que grandes números dos ocidentais compreendem que um significado mais alto, qualquer tipo de significado, desapareceu. E o único que ainda nos resta é o significado pessoal da vida, pessoal da carreira e dos próprios objetivos. É só com que as pessoas se importam. Assim eu... Diria que a autopreocupação e o carreirismo são as preocupações psicológicas que evitam que as pessoas se apercebam do vazio da vida. Freud conquistou o público americano totalmente ao afirmar que a chave para a felicidade é o sexo. Assim, houve uma revolução sexual e todos tentaram, ou a maioria tentou, vez ou outra. E isso não é certo. As novas bandas de rock, as novas... formas de arte se preocupam com a raiva, com o ódio, em muitos casos com a morte deliberadamente. Eu me sinto profundamente pessimista sobre o que vai acontecer com a civilização ao qual pertencemos, com esse modo de vida que surgiu. De certo modo, o moderno Ocidente constitui a primeira sociedade na história do mundo que experimenta com a possibilidade... de uma radical incerteza moral. No meu entender, o conflito entre muito bem e muito mal é a questão crucial da vida humana. A verdadeira mensagem não é de fato original ou inteiramente nova, é a real e atemporal mensagem cristã judaica de arrepender-se dos pecados. Fátima não é uma cruzada contra a Rússia. Fátima é uma cruzada, mas uma cruzada de orações e de bênçãos, de oferecer as nossas vidas para a conversão da Rússia e de todos os homens que não adoram, que não amam a Deus e a humanidade, afinal. Se persistirmos em prosseguir no caminho pelo qual trilhamos por um bom tempo e nós esquecermos de Deus, esquecermos o propósito e o sentido da existência humana,
Há toda a razão para que sejamos extraordinariamente pessimistas, porque agora temos os meios para a autodestruição. E se esses meios de autodestruição forem postos a serviço do mal, o mundo pode ser destruído. Todas as tentativas de encontrar uma saída para o mundo atual são inúteis, sem que haja um enfoque da nossa conscientização para a criação de tudo. Sem isso, nós não conseguiremos encontrar os nossos próprios caminhos. Em vez da esperança leviana dos dois últimos séculos, que nos reduziram à insignificância e nos trouxeram ao limiar da morte nuclear ou não nuclear, podemos apenas estender as mãos com determinação para a calorosa mão de Deus que tão racionalmente e confiantemente temos afastado. Se fizermos isso, nossos olhos podem ser abertos para os erros deste infeliz século XX e nossas mãos podem ser direcionadas para endireitar as coisas. Nossos cinco continentes estão presos a um turbilhão. Se morrermos e perdermos este mundo, a culpa será nossa apenas. As crianças de Fátima souberam pela Virgem Maria que os milagres seriam realizados para que todos acreditassem na mensagem. Que preces e sacrifícios são altamente necessários. Que essa é a solução para os problemas do mundo atual. A mensagem de Fátima: retornar a Deus. Thank you.